Juliano Calixto Alves, de 25 anos, e Tiago Henrique Silveira, de 26, são suspeitos de roubar caminhoneiros na BR-354, nas cidades de Formiga, Arcos e Iguatama. De acordo com o delegado, eles escolhiam pontos estratégicos da rodovia para agir. Eles aguardavam sempre em algum ponto estratégico. Geralmente um quebra-molas, um retorno de velocidade ou então em alguma subida. Quando a carreta passava, o investigado Juliano, ele subia na carreta, cortava a mangueira de ar que fica entre o cavalo mecânico e a carreta e nesse momento a carreta travava os eixos, aí parava na rodovia. Quando o motorista descia para ver o que havia acontecido, o Juliano, ele encapuzado e empunhando a arma de fogo, ele anunciava o assalto, rendia a vítima e subtraía todos os pertences. A polícia conseguiu chegar até os suspeitos por causa de um celular de uma vítima. O Juliano, ele, após o assalto que aconteceu no dia 6 de agosto, ele continuou usando o telefone de uma das vítimas. Então, a partir daí, nós conseguimos rastrear esse telefone e chegar até a esposa do Juliano. Com a dupla, foram apreendidos celulares roubados, além da faca usada para cortar as mangueiras dos caminhões e um simulacro de arma. Segundo a Polícia Civil, a dupla começou a agir em janeiro deste ano e fez pelo menos 12 assaltos. Nenhum caminhoneiro rendido é da região centro-oeste. São todos de cidades mais distantes daqui, como São Gotardo, Patos de Minas, Matutina e até de outros estados, como Rio Grande do Sul e Goiás. O prejuízo foi de aproximadamente 13 mil reais, somando os valores levados de todas as vítimas. Você arrepende de ter feito isso? Arrependo, senhor. Porque eu tenho família para tratar, senhor. Por que vocês decidiram fazer isso? Necessidade, senhor. Não tem nada a dizer, não. Só para o juízo. Vocês chegaram a agredir alguma vítima? Não, nunca. E vocês agiam sempre à noite, é isso mesmo? Sim. Você tem ideia de quantas vítimas vocês chegaram a fazer? Não. Juliano é de São Paulo, mas mora em Arcos há muito tempo. Ele tem passagens por lesão corporal e ameaça. Tiago é natural de Arcos e já foi preso por receptação. Eles ficarão no presídio de Arcos. Eles responderão pela prática do delito de roubo majorado. E como eles praticaram diversos roubos em concurso material, cada crime de roubo aplica-se uma pena que, ao final, somadas as penas dos 12 roubos, chegará a um patamar final, um patamar, por sinal, que deve ser muito alto.